acorda bem cedinho. Ah, 12 horas, na hora pro meu compromisso. Viaja de primeira classe. Ele convive com os famosos. Obrigado, obrigado, quero agradecer à academia, obrigado. E come nos melhores restaurantes. O que mais um gato de rua precisa na vida? Só o que ele não tem é dinheiro. Recebi uma queixa do restaurante sobre uns gatos que saíram sem pagar. Guarda-belo, sempre desconfiando de mim. Pare, manda-chuva, você não vai fugir de mim. Mas a cidade mudou. Eu gostaria de apresentar o meu novo robô policial. E as coisas não são mais como antigamente. É o fim da minha carreira. Guarda-belo, não sabia que o senhor era artista. Teremos câmeras de segurança em todas as esquinas, em todas as residências e em todos os quartos, em todos os armários e em todos os banheiros. Caramba, se esse sujeito tá começando assim, já sofro de pensar no que fará depois. Se algum de vocês ficar rindo, não vai comer durante uma semana. Manda Chuva, o filme. Não existirá lugar onde qualquer um de vocês possa se esconder! Nunca! Eu adoro ver você dando ordens! Parados! Parem em nome da lei! Posso usar todo esse dinheiro pra ficar muito mais bonito! Eu já até clareei os meus dentes! É uma armadilha! Ah, prendam esse gato! Pois é, acho que pior do que isso não vai ficar. Manda Chuva, o filme. Ainda bem que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Cópias dubladas em 2D e 3D, setembro nos cinemas. Como é que você apaga isso? Ah, já sei.